Ah, t'as remis une excitation. Loucura! Ela é o quê? Eu vou de Maggie. Out of the way, out of the way! Maggie is in a rush! Maggie é rushadora. Ixi, sozinho? Solo agora? Não entendi nada de... Victory! Here we come! Yuhu! It's time for a battle! Não entendi nada. Solo? Não tava... Não entendi nada. Não entendi nada. Tava pra 4, foi um sozinho. Será que eu tô sozinho com um monte de player? Ele pega um player com... Não tem chute no menu. Has arrived. New Reaper. New Reaper. Parece que eu tava ouvindo alguém. Parece que eu tava ouvindo alguém. Morre, cai na água? Não. Morre? E agora? Será testo? Testo?
Survival bonus. Bem bosta. Nossa, bem bosta mesmo. Dá a opção de eu... Ah, tá. A new Reaper has arrived. Reaper has been killed. Agora eu ouvi um barulho, mas não vi aonde. Porque eu tô descendo bem no meio dos bagulhos, sem perceber. Uns carros muito loucos. Rosinho 2-3. Nossa, bombardei, bombardei também. Cara, foi um tiro só me matar, gente. Como assim? Ship en route. Caralho, eu morri com um tiro só.
Uma espada bonita que nem. Start delivering airdrops. Using med kit. Airdrop delivered. A new Reaper has arrived. Survival bonus. Three enemy squads remaining. Busy bandaging. Supply ship en route. Cara, morri com um tiro só, gente. Out of the way, out of the way. Maggie is in a rush. Gostei muito dela, não. Sei lá. Agora não entendi muito nada. Eu tomei um tiro. Tomei uma bala só e